mais bonito, mais chique, mais a ver com... mais fácil de usar. O grande, se ele não tá arrumado, com babyliss ou com escova, você não usa, né? Aquela coisa meio sem cor. Ia ser mais prático, é. Mesmo que eu tô arrumado, vai estar... Porque o bom desse é o desarrumado, assim, ele não ter nenhum escova, nem babyliss marcado. Acho que vai ser no dia a dia, ele vai ser o mais prático dos cabelos. Eu tive. Cabelo de entre safra, né? Vamos ver o que vem por aí.